O episódio inicia com a perícia trabalhando na casa de Dahmer, à procura dos restos mortais de Stephen Hicks, morto 13 anos antes. Na sala de interrogatório, ele confessa que após matar Stephen, passou os 9 anos seguintes tentando ser um bom menino. Isso realmente aconteceu. Assombrado pela morte de Stephen, Jeff tentou a todo custo manter sob controle seus pensamentos homicidas e desejos sexuais macabros. Lembram do manequim? Pois é. Foi uma das estratégias que ele usou para manter a mente ocupada. Afinal, era melhor ele ficar se relacionando com um boneco do que com alguém vivo, pois o vivo, ele tinha consciência que poderia machucar e talvez matar. A série então volta ao ensino médio, mostrando o famoso episódio da foto do anuário, em que Jeff se infiltrou numa sessão de fotos. Seus colegas então descobrem que ele está na foto quando o livro já foi impresso e decidem borrar o rosto de Jeff. Essa é uma imagem assustadoramente simbólica da vida de Jeffrey Dahmer. A seguir, o pai e a madrasta o encontram sozinho em casa e Jeff diz que sua mãe o deixou há 3 meses. Como foi dito anteriormente, esse episódio é tudo menos claro. Em seu livro, Lionel diz que descobriu a fuga de Joyce em agosto. Então, se Joyce foi embora de casa entre 10 e 15 de junho de 1978, isso fica longe dos 3 meses citados na série. No livro, Lionel também revela que, ao chegar em casa, encontrou uma turma de adolescentes. Jeff estaria dando uma festa. Na série, Jeff está sozinho quando seu pai e madrasta chegam. Outro erro, e esse importante da obra, aparece na cena seguinte, quando estão em uma biblioteca e Lionel questiona o filho sobre sua bebedeira. Na verdade, nem Lionel nem Joyce sabiam do alcoolismo do filho. Jeff bebia até cair debaixo de seus narizes há anos e eles nunca suspeitaram de nada. Quem descobriu o problema do adolescente foi Sherry, que contou a Lionel. O homem ficou chocado um dia que Sherry o chamou em casa para ver Jeff estirado na cama, completamente bêbado. Ainda na cena da lanchonete, na série, Jeff tenta dizer alguma coisa ao seu pai, alertá-lo de que é diferente e tem pensamentos estranhos, como se estivesse pedindo ajuda. Acho que deveria contar a você sobre algumas fantasias, diz ele. Definitivamente, isso não condiz com a realidade. Na vida real, pai e filho jamais se abriram um com o outro, e Lionel deixa isso claro em seu livro. Jeff, em suas inúmeras entrevistas e interrogatórios, afirma a mesma coisa. Não havia conversa sobre questões íntimas e conflitos pessoais, desejos ou tentações. Jeff, especificamente, mal abria a boca. Ele era um tipo prostrado, quieto e furtivo. Ele foi muito claro em suas confissões sobre como nunca se abriu com ninguém sobre os pensamentos que o perseguiam desde a adolescência. Vale aqui destacar o papel de Sherry, que se tornou o ponto de equilíbrio e bom senso entre uma casa preenchida por homens frios e amadores nas questões sentimentais e cegos para os problemas uns dos outros. Portanto, tal cena é pura invenção. A série segue com mais inverdades e invenções. Na vida real, Jeff foi sim estudar na Universidade Estadual de Ohio, isso em setembro de 1978, mas diferentemente do que afirma a série, ele não foi expulso, apesar de ter sido investigado pela polícia do campus em um caso de furto, e também não morou sozinho no campus. Da mesma forma, a decisão dele ir para o exército não foi feita imediatamente após ele sair da faculdade. Na vida real, seu pai, Lionel, buscou o filho na universidade após o garoto desistir, o levou para casa e lhe deu um tempo para pensar na vida. Como Jeff continuou a beber o tempo todo e se recusou a arrumar um emprego, Lionel imaginou que servir ao exército lhe faria bem, pelo menos ele ganharia disciplina. A série então corta para 1 ano depois. Durante uma folga do exército, Jeff reaparece em casa após passar pelo treinamento básico. Lionel e Sherry ficam impressionados com a mudança de visual e personalidade. Na vida real, esse tempo inicial no exército realmente lhe fez bem, pois o garoto esteve ocupado demais com suas aulas de anatomia para pensar em qualquer outra coisa. De fato, quando Jeff foi visitar o pai e a madrasta, estava diferente e com aspecto vivo, o que impressionou positivamente Lionel e Sherry. Uma coisa que eu notei na série é que a fidelidade aos eventos reais não durava mais do que alguns segundos. Mesmo a realidade era misturada com ficção. Em uma cena de Jeff no exército, ele descobre o Halcyon, que usaria mais tarde para dopar suas vítimas.
A substância foi apresentada a ele durante uma de suas aulas. A realidade, entretanto, é bem diferente. Em sua confissão para Pat Kennedy, na noite em que foi preso, Jeff disse que descobriu a droga através de uma reportagem na TV, pois o presidente dos Estados Unidos, George Bush, o pai, estava fazendo uso dela para se manter acordado e alerta durante a Guerra do Golfo. Ele conseguiu a prescrição com um médico, testou a droga em si mesmo e passou a usá-la em suas vítimas. Isso foi muitos anos depois de sua estadia no exército. Uma grande bola fora da série é ele roubando a droga no exército, dopando recrutas, abusando deles. Isso nunca aconteceu. A fase de dopar homens se iniciaria bem depois. Após ser expulso do exército devido ao alcoolismo e passar alguns meses em Miami, Jeff foi morar com uma avó, Catherine. Ela descobre o manequim e joga fora. Na vida real, foi Jeff quem jogou fora após seu pai ligar e questioná-lo sobre o boneco. Também é verdade o acesso de raiva de Jeff com a avó. Ele jamais demonstrou qualquer tipo de agressividade contra sua família, principalmente as únicas pessoas que gostavam dele no mundo, Catherine, Joyce e Lionel. Ele guardava suas frustrações e agressividade para si mesmo, descarregando-as apenas em ocasiões específicas, geralmente sozinho quando adolescente ou quando estava com alguma vítima, ainda assim, raras vezes. Mas a série acerta ao mostrá-lo se masturbando em público durante uma feira em Milwaukee. Isso realmente aconteceu. Foi no dia 8 de agosto de 1982. Jeff estava completamente bêbado quando cometeu tal ato exibicionista e foi liberado após pagar uma mísera multa de $50. Essa prisão foi mantida em segredo por Jeff. Ninguém soube, nem seu pai, nem sua avó. Portanto, ele sendo demitido do emprego por isso, como mostra a série, é invenção. E como já falei antes, Jeff nunca trabalhou em um açougue. Na verdade, nessa época, ele trabalhava no Milwaukee Plasma Incorporation. Isso é mostrado na série, mas eles o mostram entrando no Plasma Incorporation após o episódio da feira e consequente demissão do açougue. Catherine é mostrada afirmando que Lionel ficou com raiva pela prisão do filho. Mas como acabei de afirmar, Lionel só descobriu sobre o incidente na feira muitos anos depois. Quando trabalhava no Milwaukee Blood Plasma Incorporation, em 1982, Dahmer coletou o sangue de um bonito homem de origem indígena, que foi até o local para realizar exames sanguíneos. No horário do lanche, dentro da empresa, Jeff bebeu o sangue do rapaz. Ele tinha curiosidade em saber qual era o gosto, mas não gostou do sabor do sangue. Ele levou o que sobrou para a casa da sua avó e posteriormente jogou fora. Eu tenho tido ideias estranhas desde essa época, disse ele ao psiquiatra Park Dietz. Esse episódio é dramatizado na série, embora de forma diferente. A série omite o fato dele não ter gostado e ter bebido sangue dentro da empresa. É improvável também que ele tenha levado 3 bolsas de sangue para a casa da sua avó. De acordo com sua confissão, ele levou apenas o pouco que restou de sua ingestão no trabalho. A série então pula para 1987. Jeff está na boate Club 219, lugar onde conheceu algumas de suas vítimas. Ele adorava aquela boate e na série é mostrado conhecendo um rapaz chamado Charles, que o convida para esticar a noite em uma sauna. Lá, os homens deitam na cama e trocam carícias. A ordem das coisas na série está errada, pois Jeff passou a frequentar boates após ser expulso de uma sauna. Ou seja, ele já frequentava saunas, dopava homens e abusava de seus corpos. Só após ser expulso é que ele passou a frequentar boates em busca de homens. Sua expulsão da sauna é dramatizada na série. Na vida real, isso aconteceu em 1986. A série também erra ao mostrar Jeff dançando na pista de dança, abraçando e se divertindo com homens. Na vida real, como eu já disse, todas as testemunhas que se lembravam de Jeff nas boates, incluindo clientes, bartenders, foram unânimes ao dizer que ele jamais se socializava com ninguém. Jeff ficava o tempo inteiro sentado, sozinho, apenas observando o movimento e bebendo. Apesar dele ter conseguido várias vítimas em boates, nenhuma testemunha se lembrou de ter visto ele com alguém. E isso prova o quanto Jeff era furtivo. Ele era um predador solitário que espreitava homens sozinhos e no final das festas, perto da hora do estabelecimento fechar. Então, fazia o seu movimento, sem ninguém perceber.
Jeff não dançava, ele não conversava, não interagia. O Jeffrey Dahmer real é bem diferente do Jeffrey Dahmer mostrado na série. No fim do episódio, ele conhece um rapaz na boate e o leva para um quarto de hotel. Lá, se engana e bebe a bebida batizada que fez para sua vítima e só acorda no dia seguinte. Ao acordar, Jeff percebe que o rapaz está morto. Aparentemente, ele o espancou durante a noite, mas não se lembra de nada. Ele, então, compra uma mala, coloca o corpo dentro, leva para a casa da avó, em West Ellis, e o esconde no porão. Quando Catherine sai no dia seguinte para ir à igreja, Jeff pega um cutelo e termina guardando a cabeça em uma caixa. Na vida real, o homem morto por Jeff se chamava Steven Tuomi, de 25 anos. Tuomi foi abordado na boate Club 219, mas não quando dançava, como mostra a série. Nessa época, Jeff levava seus amantes para quartos de hotel e fez assim com Tuomi, levando-o até o hotel Ambassador. A partir do momento que os dois homens entram no quarto, existe uma completa nuvem negra. Só temos a versão do assassino e ele não se lembrava de nada. Já foi sugerido que Jeff se enganou e bebeu a bebida batizada, como mostra a série. Há também quem diga que, de tão bêbado, ele teve um apagão alcoólico. Jeff também pode ter entrado em um estado de transe, como revelaria anos depois Tracy Edward, a vítima que conseguiu escapar. O fato é que Tuomi realmente morreu espancado. Após o choque inicial pela descoberta, o assassino foi até o Grand Avenue Mall, comprou a maior mala que encontrou, esperou chegar à madrugada, colocou o corpo na mala e saiu do hotel. Diferentemente do que mostra a série, Jeff não tinha carro e o transporte dele e da mala até a casa da sua avó foi feito por um taxista árabe, que inclusive o ajudou a colocar a mala no porta-malas. Outra inverdade é a cabeça. Jeff realmente guardou a cabeça da vítima, mas apenas o crânio. O corpo de Tuomi ficou 9 dias no porão e o frio ajudou a conservá-lo. Nesse tempo, Jeff praticou necrofilia, então o desmembrou e jogou tudo fora. Existem mais detalhes escabrosos deste crime, mas eu contarei em outra oportunidade. Thank you.